Fala aí, galera, beleza? Mais um vídeo aí pro canal. Dessa vez estou trazendo outro vídeo de indicadores para vocês. E dessa vez estou trazendo outro indicador de risk management. E o indicador dessa vez é desse rapaz aqui. Eu já tomei um strike dele faz algum tempo, então eu prefiro não falar o nome. Provavelmente não vai estar na thumb, não vai estar no título. Já aproveitando o gancho, vou dar um aviso aí. Vocês devem ter reparado que eu não coloco mais o nome do robô no título dos vídeos, tá? Eu normalmente coloco na thumb, porque justamente por conta disso, tá? A gente acaba aí disponibilizando alguns robôs que normalmente são pagos de forma gratuita aí para vocês, e aí a gente acaba tomando strike e pode eventualmente perder o canal, beleza? Então, eu faz algum tempo, na verdade, já faz mais de uns 4 ou 5 meses que eu venho fazendo isso. Mas só para deixar o aviso, nunca cheguei a falar isso para vocês, mas aproveitei esse gancho aí para falar, beleza? Bom, vamos sem mais delongas aí para o indicador, tá? Ele na verdade é um indicador bem simples, como o próprio nome já diz, ele vai te ajudar a gerenciar o risco da sua conta, beleza? Então, se você faz trades em muitos pares, tá? Se você tem robôs em muitos pares, às vezes fica difícil você acompanhar somente por essa tela aqui do MetaTrader, né? Acaba sendo um pouco confuso. Então, esses indicadores vêm para nos auxiliar a fazer este gerenciamento. Beleza? Então, esse aqui ele é muito simples. Eu já trouxe alguns indicadores desse tipo aqui e vou continuar trazendo porque eu acho que eles têm uma importância muito grande. Tá? Então, cada indicador tem a sua especificidade. Tá? E esse aqui não é diferente. Beleza? Então, ele é muito simples, tá? Ele aqui vai falar o balanço da conta. Beleza? Estou aqui com 999 dólares. Ele vai me falar o que está flutuante em pontos, tá? Então, se a gente somar essa última coluna aqui que eu já vou explicar, vai dar exatamente esse resultado aqui. A gente tem aqui o nosso índice de alavancagem e o nosso drawdown aí da conta. Isso aqui é muito bom, beleza? Isso aqui a gente consegue ter uma visão percentualmente falando, tá, do nosso drawdown, e para mim isso aqui é maravilhoso, beleza? Não são todos os indicadores que possuem isso, e esse aqui possui, eu achei interessante trazer para vocês, beleza? Já falando aqui sobre essa segunda tabelinha aqui, tá? Depois eu passo para a primeira, mas essa segunda tabelinha aqui, ela vai nos informar, tá? Nos detalhar por par, tá? Então aqui vocês estão vendo que eu estou em CHFJPY, aqui ele me fala os trades, tá? Então eu estou em três posições e as três são posições compradas, beleza? Então aqui ele me fala o preço médio da minha compra, o que também é muito interessante. Então, a partir deste preço médio, eu consigo posicionar os meus take profits ou stop loss se eu estiver fazendo trades manuais. Tá? Se você estiver com robô, provavelmente o seu robô vai estar trabalhando aí em alguma estratégia, e talvez você não precise disso, mas para quem faz trades manuais em diversos pares, isso aqui é muito importante. Tá? Não estou vendido neste par, só estou comprado. Tá? Então, o meu preço de venda aqui ele fica zerado. Tá? E o net, que é o meu líquido, né, digamos assim, tá? Ele fica em 0,03. Tá? E por que net, né? Então, digamos que aqui no caso eu só estou comprado, mas digamos que eu estivesse vendido em 0,01 de lote. Tá? Então, estou comprado em 0,03 e vendido em 0,01 no mesmo par CHFJPY. O meu net seria 0,02, tá? Esse é o meu líquido de lotes. Então, se o preço subisse, provavelmente o meu financeiro neste par aumentaria, tá? Por eu estar mais comprado do que vendido, beleza? E aqui a gente tem um profitzinho de pontos, tá? Aqui nessa primeira tabelinha, a gente vai ter por moeda, tá? Então, eu tô aqui, vamos usar o mesmo exemplo aqui de CHFJPY, tá? Ele me fala sobre a minha compra, ou seja, eu estou comprado em 0,03, tá? Não estou vendido e a minha exposição é positiva aqui,
tá? Em JPY, eu estou logicamente vendido, tá? Porque se eu comprei este par, CHFJPY, significa que eu estou apostando contra o JPY e em uma força de CHF, tá? Então, eu naturalmente estou vendido em JPY, tá? Isso não significa que eu estou com três posições em aberto vendido, mas significa que se eu compro o CHFJPY, eu automaticamente vendo JPY, tá? Então, só corrigindo, tá? Então, se eu compro CHF, eu vendo JPY, tá? Isso que significa você comprar CHFJPY. Igualmente, ao contrário, se você for vender, você vai estar apostando numa força de JPY e uma queda de CHF, tá? É basicamente assim, e aí a sua exposição no final tem que somar zero, né? Então, por exemplo, o SD aqui, você está vendo que eu estou vendido em 0,11, tá? E comprado em 0,1. Então, isso aqui não vai dar zero exatamente porque eu estou em mais pares que utilizam o SD, tá? Então, não estou fazendo trade somente em euro SD. Se não me engano, estou fazendo em GBP USD também. Então, isso aqui fica deturpado com relação ao USD, tá? Mas é basicamente assim que funciona, que você tem por moeda, tá? Então, eu estou comprado aqui em 0,01 e vendido em 0,11. Então, a minha exposição é negativa em USD, ou seja, eu estou apostando em uma queda de USD, tá? Isso não significa que eu tô, tá? Tô aqui em uma conta D, beleza, galera? Mas é só para explicar um pouquinho para vocês como que funciona essa primeira dashboardzinha, beleza? Bom, pro vídeo hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O indicador vai estar aí na descrição do vídeo, junto com o link, tá? Do site que eu baixei. Esse indicador aqui, no caso, ele é totalmente gratuito e eu decidi trazer ele para vocês mesmo assim. Beleza? Então, se vocês quiserem baixar, é só entrar no site ou abrir o link aí da descrição, como naturalmente eu já faço. Beleza? Pro vídeo de hoje é isso. Peço aí para vocês se inscreverem no canal e curtirem o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, que isso me ajuda a trazer cada vez mais conteúdo para vocês. Beleza? Valeu e até a próxima.